Bem-vindo ao canal Isidro Caldas. Aqui você encontrará tudo sobre séries e filmes famosos para o cinema e a televisão. Biografia de artistas, atores e atrizes famosas de Hollywood. Bandas e cantores famosos como Beatles, Elvis Presley e muito mais. Inscrevam-se, dê seu like, compartilhem e comentem com seus amigos. Faleceu a atriz Sally Kellerman, da série Star Trek. A atriz e cantora americana Sally Kellerman, conhecida por seu papel memorável na série original Star Trek ou Jornada nas Estrelas de 1966, e também por sua atuação no filme MASH de 1970, faleceu na quinta-feira, dia 24 de fevereiro de 2022, na cidade de Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Aos 84 anos de idade, vítima de insuficiência cardíaca. A notícia foi confirmada por sua família, que também acrescentou que Sally já vinha sofrendo de demência há alguns anos. No terceiro episódio da série Star Trek, intitulado Where No Man Has Gone Before, Sally interpretou a doutora Elizabeth Danner, um oficial da Frota Estelar, a bordo da nave Enterprise. Contudo, a sua personagem morre ao enfrentar uma força alienígena misteriosa que dá a ela poderes psíquicos. Enquanto isso, no cinema, ela atraiu a atenção e foi indicada ao Oscar e ao Prêmio Globo de Ouro por sua atuação como a Major Margaret Hotlips O'Houlihan, um oficial do Exército Linha Dura, do filme MASH, lançado em 1970, um clássico de Robert Altman, ambientado na Guerra da Coreia. Como cantora, Sally lançou dois álbuns de estúdio. O primeiro foi Roll With The Feeling, lançado em 1972, e o segundo, intitulado Sally, lançado 37 anos depois, em 2009. Sally foi casada duas vezes e teve três filhos. A atriz tinha 1,78m de altura. Nasceu no dia 2 de junho de 1937, na cidade de Long Beach, Califórnia, Estados Unidos. Manteve-se ativa durante 60 anos, desde 1957 a 2017. Que Deus esteja abençoando, protegendo Sally e toda a sua família, assim na terra como no céu, e a todos nós, admiradores da sétima arte. Assim seja. Amém. Um forte abraço a todos e fiquem com Deus.